7 horas e 39 minutos, olha, já está, esta informação é nacional, ondas, mais uma onda de calor que deve atingir pelo menos 8 estados da federação nesses próximos dias. E o mês de dezembro chega com um importante alerta sobre a saúde na pele no Brasil. A campanha Dezembro Laranja destaca a importância da prevenção e também do diagnóstico precoce do câncer de pele. Segundo o Instituto Nacional de Câncer, o INCA, o tumor maligno mais incidente no Brasil é o de pele, e não o melanoma, que representa cerca de 30% de todos os casos. Apesar de apresentar baixa letalidade, a incidência desse tipo de câncer preocupa, por isso a prevenção é tão importante. Em uma cidade como Teresina, onde o calor é intenso, a atenção deve ser redobrada, principalmente diante do aumento da exposição solar associado ao aquecimento global. Sobre esse assunto, vamos conversar agora via internet com a dermatologista Caroline Baima. Caroline, bom dia, seja bem-vinda ao programa. Bom dia, obrigada pelo convite. Caroline, nós estamos tendo uma época que nós chamamos tradicionalmente aqui no Nordeste de BR Obró. A incidência da luz solar ela é mais forte, a gente já sofre bastante com a exposição ao sol, por isso sempre nessa época do ano se é recomendado as pessoas consumirem bastante água, evitarem ali fazer atividade física em horários com muita exposição ao sol. Mas nós temos um outro vilão aí nessa questão, que é o câncer de pele. Eu queria que você trouxesse pra gente os riscos que o câncer de pele pode levar, no que ele pode influenciar, como ele pode comprometer a vida das pessoas. Então, como foi falado na reportagem inicial, 30% dos cânceres do mundo são de pele. E aí existe o câncer que é o não melanoma, que são os mais comuns. E em caso de risco, eles têm um potencial de crescer na pele. Um deles, que é o CBC, que é o mais comum, em geral, ele não dá metástase, então ele não vai se espalhar para outros órgãos. Mas o carcinoma espinocelular, que é o segundo mais comum, ele pode dar metástase. E a gente tem ainda um terceiro tipo de câncer, que é o melanoma. E esse, sim, é muito perigoso, porque a chance de dar metástase dele é muito grande. E ele é um câncer que pode acontecer, inclusive, em indivíduos mais jovens, na casa aí dos 40, 50 anos. Então, a gente tem que ficar muito atento, porque esse tipo, ele pode, sim, levar o paciente a óbito. No caso, de que forma que o câncer de pele começa a se manifestar, doutora? É através de uma mancha? Quais são aqueles primeiros sinais que já devem chamar a atenção? Então, muita atenção para aqueles sinaizinhos marrons que de repente começam a crescer ou a mudar de cor. Então, se você às vezes tem um sinal que você já tem há muito tempo, mas ele começa a crescer ou ficar mais escuro ou até mesmo a sangrar, isso é um ponto de atenção. Outra coisa importante, às vezes é uma mancha que é vermelha e descama, só que ela não cicatriza. Às vezes o paciente até acha que é um impingem, fica tratando com pomadas e nada dela cicatrizar. E outro ponto é aquela feridinha que sangra de vez em quando. Às vezes você passa a toalha no rosto, ai, sangrou. De vez em quando aquela feridinha que sangra, você precisa também ir ao médico dermatologista para um diagnóstico. E sempre atenção para áreas que a gente diz assim, mais sensíveis. Então essa região ao redor dos olhos, região do nariz, região das orelhas. São áreas que a gente pega muito sol ao longo da vida e são áreas suscetíveis ao câncer de pele. Então, doutora, literalmente ali a incidência do sol dentro da atingindo aquela determinada parte do corpo humano, ela pode incidir justamente no câncer de pele naquela região. Se eu não protejo, por exemplo, o meu rosto, eu posso vir a desenvolver câncer de rosto, câncer de pele no meu rosto. Se eu não protejo o meu braço, isso tudo está associado realmente à exposição daquela parte da pele. Isso. Só que a gente tem ainda uma curiosidade, é que existe um tipo de melanoma que aparece na planta do pé, que é uma localização que não pega sol. Então, o sol, ele é o principal causador do câncer de pele, de uma modo geral, mas existem raras exceções onde ele pode acontecer em áreas que não são expostas ao sol.
Então, por isso que é muito importante a procura do médico dermatologista, que é o especialista que vai conseguir fazer essa avaliação e dar o direcionamento para o paciente, se é uma coisa benigna, né, do bem, como eu falo para os meus pacientes, ou se é algo que tem suspeita de ser maligno e a gente precisa retirar. Nós estamos conversando com a dermatologista Caroline Baima. Doutora, no caso, o que é recomendado para as pessoas, então? Fazerem um acompanhamento periódico com o dermatologista? Que dicas a senhora pode dar para que se evite o câncer de pele? E depois a gente conversa em relação ao que se deve fazer quando já é detectado. Mas eu queria que você desse primeiro dicas que não levem ao câncer de pele. Sim. Então, muito importante a gente ter esse cuidado com a exposição ao sol. Então, o uso do protetor solar é algo muito divulgado, realmente é um produto que é seguro e que vai trazer benefícios, porque o protetor solar ele vai diminuir a quantidade de radiação que chega até a sua pele. E a gente ter essa cultura de usar o protetor solar de forma diária, nas áreas que ficam fora da roupa. Então, no seu dia a dia, não precisa passar protetor na área coberta, mas rosto, pescoço, colo, principalmente aqui nos braços e no dorso das mãos, é muito importante o protetor. Lembrar de usar um protetor que seja de fator 30, no mínimo, de 30 para cima. E lembrar também da quantidade de protetor. A gente acaba, às vezes, usando muito pouco. Mas o ideal seria usar duas camadas de protetor nas áreas que você vai cobrir. E quanto à reaplicação, em geral, a gente vê ainda no rótulo, né, de 3 em 3 horas, 2 em 2 horas, mas se o paciente está em ambiente coberto, se ele trabalha no ambiente coberto, ele pode sim aplicar de manhã e meio-dia, porque é uma maneira mais prática, né, de incluir isso daí na rotina. Agora, se a gente, agora, final do ano, muita gente vai viajar, vai para o litoral, é interessante sim que você reaplique a cada 2 horas, porque você vai suar mais, vai mergulhar e acaba que o protetor ele vai perdendo a eficácia ao longo do dia. Outra coisa importante são as medidas físicas, né? Então, como eu falei, roupas com proteção solar, que hoje a gente tem para ir à praia, chapéu, óculos, tudo isso, andar na sombra, tudo isso vai contribuir. Doutora, E um outro. pode concluir. Pode falar. Não, e aí um outro ponto importante é isso, as pessoas às vezes acham que só quem não gosta de protetor, né? Ah, eu não gosto da cosmética e tal. Mas se você pelo menos faz uma proteção física, você já está também contribuindo, né? Minimizando essa incidência do sol, porque a gente precisa entender que o sol ele é cumulativo. Então eu não pego o sol hoje e amanhã já estou com câncer. É o sol que a gente vai pegando ao longo da nossa vida, ele vai acumulando no nosso organismo. Em geral, depois dos 40 anos é que ele vai dar os sinais, não só de câncer de pele, mas também de mancha, de envelhecimento mais precoce dessa pele. Doutora, Outra dica importante, alô. evitar fumar, porque o tabagismo ele também é um fator que influencia no surgimento de câncer de pele. Muito bem. Então, essas recomendações seriam as principais. E de acompanhamento, uma vez ao ano é interessante ir no médico dermatologista para fazer uma revisão do corpo todo. Perfeito. Doutora, tem muita gente também que tem, eu não sei se é mito, agora que eu vou lhe questionar, que utiliza do protetor solar, do filtro solar, na parte da noite. Isso realmente ajuda a proteger ou realmente é um mito? É um mito. Hoje a gente ainda não tem nenhuma evidência científica de que essa luz das telas, né, que foi algo muito discutido durante a pandemia, se essa luz do ambiente interno, ela é capaz de causar câncer. E a gente não tem essa comprovação. Então não há necessidade de o paciente usar protetor solar à noite. A gente quer proteger é da luz do sol. Perfeito. Doutora, a pessoa vai ao dermatologista, recebe a notícia de que foi diagnosticada. Como é que acontece o tratamento? Geralmente o tratamento é cirúrgico. Então, quando a gente identifica aquela lesão, a gente vai tirar a lesão, só que maior, que é o que a gente chama de margem de segurança, para que a gente consiga retirar completamente o tumor. E a partir da cirurgia, na maior parte dos cânceres de pele, só a cirurgia ela já é curativa. Eventualmente é que vão precisar de radioterapia, quimioterapia ou medicamentos injetáveis, mas isso é muito mais raro. E aí, depois da cirurgia, o paciente ele é considerado curado, mas ele faz um acompanhamento de 5 anos, porque nos próximos 5 anos ele tem um maior risco de desenvolver uma nova lesão.
Então a gente fica acompanhando ele periodicamente, inicialmente a cada 3 meses, depois a cada 6, depois anualmente. Muito bem, recebemos aqui no Notícias da Boa a dermatologista Caroline Baima. Doutora, muito obrigado pela participação. Agradeço aqui pelas dicas, pelas informações trazidas para esse tema tão importante. Agradeço o convite e falo para todo mundo que está nos assistindo, usem protetor solar. Se exponham ao sol, que é bom, mas sempre com muito cuidado para evitar o câncer de pele. É verdade, está chegando a época das férias, né, doutora? Só para terminar, eu queria até questionar: essa época do ano, a senhora recebe mais pessoas com diagnóstico de câncer de pele no seu consultório? Sim, mas na verdade é mais, eu acredito, pela própria campanha, as pessoas começam a se observar mais. Então, aumenta a procura no consultório para ver se de repente aquela feridinha que não cicatriza, se é câncer ou não. É muito importante a conscientização por isso, porque dá um alerta para o paciente procurar o atendimento. Perfeito. Um abraço, doutora. Tchau, tchau. São 7 horas e 50 minutos. Nós...